Hoje nós vamos conhecer a história do padroeiro de todos os sacerdotes. Ele foi uma esmola dada por um mendigo à igreja do mundo inteiro. Correu o ano de 1772 e um pobre, mas virtuoso mendigo, depois canonizado até São Bento José Labre, passava pela pequena aldeia de Dardilly, na França. A noite se aproximava e ele, à busca de abrigo, bateu à porta de uma humilde casa. Dona Maria Beluze se compadeceu do sofrimento daquele mendigo e convidou-o a comer à mesa com toda a família. E depois deu-lhe pousada para dormir aquela noite. No dia seguinte, o mendigo se foi, mas deixou na casa uma sensação de bênção que a família nunca mais esqueceu. E poucos anos depois, nascia o fruto dessa oração e da presença do santo, um dos maiores santos que a humanidade já conheceu, São João Batista Vianney, conhecido como o Santo Cura d'Ars. A França, naquele tempo, estava atravessando um período de confusão e de terror. Os sacerdotes tinham sido expulsos do país. Muitos deles estavam presos. E os poucos que permaneceram na França viviam escondidos e com o risco de serem condenados à guilhotina. Por isso, não foi possível o pequeno João estudar. Ele estudou só um ano do primário. Passavam os dias dele trabalhando no campo, ajudando a família, mas sempre com muita piedade, sempre rezando com muito fervor. A primeira comunhão de João foi recebida numa missa secreta, celebrada numa granja, porque o governo da Revolução proibiu os padres de celebrarem a Santa Missa. Um dia o padre Bale, olhando a piedade do menino, esforçou-se para cultivar nele o desejo de santidade. Chamou-o, começou a dar aulas e percebeu que ele tinha uma devoção inigualável. Mas a sua inteligência, infelizmente, não era capaz de aprender as matérias necessárias para a formação de um futuro sacerdote. Mas o padre Bale não desistiu, não desanimou. Empregou todos os esforços para ajudar o menino. Após uma longa doença que o livrou do serviço militar, João finalmente, com 18 para 19 anos, entrou no seminário. E ali dava exemplo de virtude e de santidade. Mas os professores não conseguiam fazer ele aprender quase nada da filosofia e da teologia necessárias para sua ordenação sacerdotal. Conta-se que o vigário-geral, reunido com alguns padres, discutiam se era o caso dele receber o sacramento da ordem. Porque, diziam eles até sem maldade, mas era a realidade, diziam que ele era muito burro. Nesse momento, João Batista estava chegando e ouviu o que eles estavam comentando. Ele aguardou na sala, em silêncio, os padres saíram e ele foi conversar com o vigário. Antes que o vigário falasse qualquer coisa, o santo pediu uma licença e disse: Padre, se com uma tiradeira feita com mandíbula de burro, Davi conseguiu derrubar Golias, imagine o que o senhor pode fazer tendo nas mãos um burro inteiro. Por fim, o vigário-geral aprovou a admissão dele. E aos 29 anos de idade, João Batista Vianney foi ordenado sacerdote. E já 3 anos depois, ele foi nomeado pároco da pequena cidade de Ars, local onde o ateísmo herdado da Revolução Francesa deixara as igrejas totalmente vazias. Solitário, a sua ocupação era rezar. Rezar para os seus paroquianos. São João Batista Vianney passava horas e horas e horas ajoelhado diante do Santíssimo Sacramento. Depois de muita oração, chegou o momento da ação. E ele começou a visitar as famílias em suas próprias residências. Levava a palavra de Deus, levava a bênção do Altíssimo ao seio dos lares. Ele, o cura d'Ars, São João Batista Vianney, foi um missionário em sua própria cidade. E é um exemplo para nós. Claro, nem todo mundo é chamado a ser um missionário em terra de missão, ir para a China, para a Índia, para a África, não sei. Muitas vezes não podemos fazer isso, temos as nossas obrigações onde vivemos. Mas nós podemos ser missionários dentro da nossa casa. Podemos ser missionários em nosso trabalho. Podemos ser missionários em nossa rua, dando o testemunho de fé, dando o testemunho de cumprimento da lei de Deus e, sobretudo, da alegria e da ufania de pertencermos à Santa Igreja Católica Apostólica Romana, a igreja fundada por nosso Senhor Jesus Cristo. E esse exemplo de São João Batista Vianney, pouco a pouco visitando as famílias, foi trazendo de volta os fiéis para a casa paterna. Dado o primeiro passo, já muitos fiéis participavam das missas, das adorações,
do Santo Rosário, e chegou o momento em que era preciso o zeloso pastor combater os abusos que havia na cidade. Em suas pregações, em seus sermões, mostrava os males do adultério. Condenava as danças impúdicas, a profanação dos domingos. Ele era um leão quando estava no púlpito, e ao mesmo tempo um cordeiro quando estava no confessionário. E as sementes que ele lançou pouco a pouco foram germinando. As casas de perdição foram fechadas, os bailes foram cessando, o domingo começou a ser respeitado e a cidade de Ars renascia pela graça de Deus. Enormes filas de penitentes iam ao confessionário para reconciliar-se com Deus. A igreja, antes vazia, chegou a ficar pequena para abrigar tantos fiéis. Foi preciso aumentar o tamanho da igreja, foi preciso criar novas capelas. A vida do Santo Cura d'Ars foi uma demonstração de que os grandes resultados espirituais nascem da santidade dos sacerdotes. Oração, penitência, desapego das coisas materiais, aceitação da extrema pobreza que ele vivia. Para ter uma ideia, ele tinha uma só batina, e mesmo assim cheia de remendos. Quando muito, tomava 3 refeições cheias por semana. E que refeições! Muitas vezes ele comia algumas ervas cruas, pão seco e água. Dormia somente 4 horas por noite. E quando ele estava precisando de uma graça, quando ele estava pedindo a conversão de um pecador, apertava ainda mais o jejum. Dormia no chão e fazia inúmeros sacrifícios para implorar a misericórdia de Deus. Em maio de 1843, o Santo Cura d'Ars teve uma forte pneumonia e foi desenganado por 3 médicos que o examinaram. Toda a cidade estava em lágrimas. Queimavam-se velas em todos os altares. Os rosários estavam em todas as mãos. O Santíssimo Sacramento envolto de fiéis que rogavam aflitos e entre lágrimas pela vida de seu pastor. Recebeu os últimos sacramentos da igreja, a unção dos enfermos, o viático, e todos se preparavam para o desenlace final. O seu confessor se aproximou dele e perguntou: Padre João, credes em todas as verdades da igreja? E ele respondeu: Creio. Nunca duvidei de nenhuma. Perdoa todos os teus inimigos? Graças a Deus, nunca desejei mal a nenhum deles, responde o santo. Por fim, já não tinha mais quase sinal de vida. O médico verificou o seu pulso e sentia tão fraco, que o médico percebeu que o desenlace estava vindo. Virou-se para os que estavam próximos e disse: ele tem apenas alguns minutos de vida. O próprio santo conta, numa carta posterior, que ele estava com medo mortal do julgamento de Deus. E ele ouviu aquela declaração do médico. Naquele momento ele pensou: meu Deus, dentro de alguns minutos eu vou comparecer antes do tribunal do Senhor. E eu estou com as mãos vazias. Nesse momento, juntando todas as suas forças, ele pediu à Santíssima Virgem e à Santa Filomena, a quem ele tinha muita devoção, que rezassem por ele, que alcançassem de Deus mais um tempo para a sua vida. E voltando-se para o Senhor, ele dizia: Senhor, se ainda me puderes usar, não me retires desse mundo. Nesse momento, ele teve uma visão de Santa Filomena, e as suas forças começaram a voltar. Dentro de alguns dias, ele estava milagrosamente curado. Não só de todas as partes da França, mas da Inglaterra, Irlanda, Alemanha e até de outros países, buscavam o sacramento através deste santo. Dele recebiam conselhos e muito conforto. E ele lia nas almas das pessoas por um dom especial do Espírito Santo. Uma senhora, por exemplo, procurou a ele muito aflita, pois o seu marido tinha se suicidado. Pulou de uma ponte muito alta. Ela mal se ajoelhou no confessionário. Antes mesmo de dar a bênção e falar qualquer coisa, o santo olhou para ela e disse: fique tranquila, minha filha. Entre a ponte e o rio estava a salvação. Seu marido arrependeu-se e foi perdoado por Deus. Mas imagine que ela não tinha nem sequer falado ali. Era um dom do Espírito Santo. Por isso vinha tantos peregrinos. Mais de 20 mil pessoas por ano iam até a cidade de Ars. Não só leigos, sacerdotes, bispos, cardeais, nobres, sábios, ignorantes, pobres, todos vinham ajoelhar-se aos seus pés para ter a sua ajuda, para confessar os seus pecados e receber o perdão do Santo Deus. O Santo Cura d'Ars era dotado de um dom muito especial: o discernimento dos espíritos. Ele conseguia ver nas almas os seus pecados e as suas virtudes. Uma vez ajoelhou-se no confessionário um homem,
seus 50 anos, 55 mais ou menos, e disse: Padre, faz 30 anos que eu não me confesso. São João Vianney olhou para ele: 40, meu filho. Ele fez as contas e era mesmo. Uma vez perguntaram para ele: como aplicar aquela palavra de Jesus, amai os teus inimigos? E veja a resposta do santo: nós devemos escolher sempre o que é mais perfeito. Se tenhamos dois trabalhos para fazer, um em favor de uma pessoa quem amamos, e outro a favor de alguém que nos fez algum mal, bem, nós devemos dar preferência ao último. Um importante advogado de Paris foi até a cidade de Ars para confessar-se com o santo. Na volta, os seus amigos, em tom de zombaria, perguntavam: o que você foi fazer numa cidade tão pequena? Ars é uma cidade insignificante, o que você foi fazer lá? Você é um homem importante. Ele não se intimidou. Olhou bem nos olhos dos seus amigos e disse: eu fui ver Deus no homem. Depois de encaminhar muitas almas a Deus, chegou a vez em que o próprio cura d'Ars voltaria à casa do Pai e abandonava este mundo, entrando na glória de Deus. Era o dia 4 de agosto de 1859. 3 anos depois, já se deu início ao seu processo de canonização e foram ouvidas 70 testemunhas. Ele foi declarado beato e patrono de todos os sacerdotes que têm cura de almas na França por São Pio X e futuramente canonizado pelo Papa Pio XI. A vocação de São Cura d'Ars nasceu na família. A família, consolidada indissoluvelmente pelo sacramento do matrimônio, é, como dizia o Papa João Paulo II, o melhor seminário de onde brotam as verdadeiras vocações sacerdotais. Quando um jovem ou uma jovem sente-se chamado por uma vocação religiosa, muitas vezes os pais têm um certo receio. É uma coisa natural, porque a vocação do pai e da mãe é do matrimônio. E o filho recebe uma vocação religiosa, é uma vocação diferente. E por isso é necessário um esforço especial dos pais para entender, aceitar e, sobretudo, alegrar-se com a vocação religiosa que Deus dá aos seus filhos. A comunhão é para a alma o que o sopro é para o fogo que está se apagando. Comungando, nós estamos com Cristo. Comungando, nós estamos em Cristo. O mundo de hoje se encontra como a paróquia de Ars, quando São João Batista Vianney assumiu. Ateísmo, afastamento de Deus, imoralidade, vícios. Mas temos que ter bem presente que não é a força, não é o poder, não é o dinheiro que poderão salvar o mundo dessa decadência tão grande. Mas, assim como aquela pequena cidade francesa, o que pode salvar o nosso mundo é a santidade. É o amor a Deus que pode mudar a vida dos homens e das mulheres de hoje. É o amor a Deus que pode colaborar para que o mundo volte ao seu Criador, como o filho pródigo voltou à casa do Pai. Na próxima semana, com muita alegria, estaremos novamente aqui para conhecer mais um modelo para as nossas vidas. Salve Maria!